Olá pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Cozinhando muitas delícias? Eu espero que sim, porque hoje a gente vai aprender a fazer um franguinho. Olha, super fácil, feito aí, é só misturar tudo, colocar no forno e tá prontinho. É o frango assado com refrigerante, é isso mesmo. Você pode fazer, que eu tenho certeza que você vai amar, tá certo? E se você gostar, comenta aqui embaixo, compartilha comigo, já se inscreve no canal que toda semana tem receitinha nova e prática aqui no canal. Então, se você gostar, já sabe, deixa seu like, se inscreve no canal e compartilha com um amigo. E agora, ó, vamos para nossa receita de hoje. Então, meus amores, essa receita é muito simples. Você vai precisar de pedaços de frango já temperado. Temperei aqui com sal, pimenta do reino e alho, tá? Batata já descascada, tá? E cortada de aproximadamente aí um dedo de espessura. E vai precisar de refrigerante de limão. É, dá certo também com suco de laranja. Refrigerante de laranja eu nunca provei, só você testando, tá? O modo de fazer é muito simples. Como eu disse, meu frango já tá aqui temperadinho com sal, pimenta do reino e alho. Então eu vou colocar aqui os pedaços de frango que eu quiser assar, tá? Eu prefiro colocar coxa, sobrecoxa, coxinha da asa, esse tipo de pedaço. Mas você escolhe aí o tipo que você quer assar. Depois que você colocar todos os pedacinhos aí na sua travessa ou assadeira, algo que vá ao forno, sim, já coloca o forno para pré-aquecer, tá? Pelo menos uns 10 minutinhos para ajudar aí a ser mais rápido, ok? A gente vai colocando as batatas aqui entre os pedaços de frango. Coloca a quantidade de batata que você quiser também, não tem uma quantidade específica, tá? Depois é só você botar o refrigerante de limão na quantidade que ele fique, quase cobrindo o frango. E depois é só cobrir com papel alumínio e levar ao forno por 35 minutos, tá? Depois de 35 minutos, o seu frango já vai estar assado, mas ainda não vai estar douradinho. Então a gente volta ao forno novamente e deixa lá uns 15 a 20 minutinhos para dar uma dourada aqui no frango e na batata, tá? Então, depois de 15 minutinhos, olha aí, e eu já vou mostrar para vocês como ficou. Nosso prato já tá pronto, super facinho, olha aí, franguinho dourado. Basta colocar um arrozinho e agora vamos experimentar. Olha aí, pela minha cara, né, minha gente? Olha aí o franguinho bem molinho, desmanchando, e pela minha cara já dá para vocês perceberem que tá uma delícia. Super facinho. Se gostou dessa dica, dessa receitinha, já compartilha com os amigos e deixa seu like. Tchau, tchau.